Aí galera, hoje eu tô com um Corsa Classic modelo 2013, o último que saiu, tá? Se vocês repararem, ó, o barulho que tá fazendo aqui no volante. Apesar que a avenida tá muito barulhenta, mas eu vou tentar mostrar pra vocês, ó. Tá vendo o barulho que tá fazendo? Esse barulho tá vindo na coluna de direção. Aqui embaixo, aqui. Se vocês repararem, aqui tem um moinhão, ó. Ó, a folga que tá tendo aqui, ó. Presta atenção, vou tentar focar aqui. Ó. Tá vendo? Eu mexo a direção, mexe aqui a coluna. Só que essa parte de baixo aqui, essa parte de baixo não mexe, só mexe só a parte de cima. Tá com folga aqui, ó, nessa extensão aqui da caixa, da coluna de direção, na verdade, ó. Vou tentar focar de novo. Bem devagar agora pra ver melhor. Aí o que acontece? Essa folguinha fica gerando barulho, ó.